confundindo ela, por não aderir o blefe. Eu tô no modo Zeca, cada dia um novo pack. Eu piei passarela, encontrar o RF, ó. Vamos na ZN, que a braba tira o estresse, ó. Esse Hollywood combina com a smoke azul. Para de conversa, que nós veio lá da sul. Cria de Moscou, não balança esse Red Bull. Sincroniza na rádio. Tá maçã. Batalhada assim, a energia é gigante. O que, é que vocês querem ver? Batalhada assim, a energia é gigante. O que, é que vocês querem ver? O que, é que vocês querem ver? O que, é que vocês querem ver? Eles querem ver sangue. Tô tranquilo, meu parceiro, você sabe, eu tô no corre. Velho nobre, fazendo hip hop na pura bop. E por essa calçada o seu sangue logo escorre. Mas tá tudo bem, eu faço de enzimas. Eu faço da rima presente. E eu não penso no futuro, até porque eu não, agora eu tô construindo isso e não decadente. E eu posso até travar, meu parceiro, tô tranquilo, meu parceiro, que eu faço tudo bem. Até porque você sabe que rimando, meu parceiro, eu sempre vou além. Só que eu travo, meu mano, você sabe que eu faço freestyle e improvisação. Porque na favela as piranhas tem a pulga que quando tava na rima, só pegou aqui não. Ei, irmão, isso aqui é uma crítica construtiva. Por favor, maninho, não se ofenda. Alguém entendeu o que esse cara falou? Quando for postar o vídeo, vê se bota uma legenda. Porque tô pesado, porque você falou que arrancou meu sangue, hip hop estancaria. Sendo que eu percebi que você é tão fraco que da chave da batalha qualquer um te pancaria. Vitor vai chegando, tá ligado? Que o bagulho é muito doido, minha rima é especiaria. Preto, minha rima é magnífica, falo que é específica. Eu sei que é uma coisa que eu sei que você queria. Agora o Vitor vai chegar pesado, porque você sabe que eu nunca vou rimar pro hype. Mas se for pra fazer merda que tu fez no teu primeiro verso, cala a boca e entrega logo, porra, o Mike. Só vou entregar o Mike, tá tranquilo, meu parceiro. Você sabe que eu faço a porra do R.A.P. Vê se legenda a batalha, vou aparecer nas rimas legendadas HD. E você quer dizer o que pra mim? Tá tranquilo, mano, que eu faço até o fim. E eu não faço isso pra me amarecer. Eu faço porque eu faço desde o início, meu parceiro, até o fim. Esse cara vai sair no Rimas Compilation HD. Eu vou achar uma parada bacana. Realmente vai sair uma modalidade nova. São as piores rimas da semana. O bagulho é todo tá pesado na levada. E ainda eu vou conseguir um grande prêmio. E final do ano tu vai sair em outro compilation. São os piores MCs do milênio. Os piores MCs do milênio. Mas só que você não entende que a rima é esperta. Você tá pensando que na rima é um gênio. Do milênio eu não sou rimador, eu sou poeta. Mas eu sou suave, meu mano, o que você tá falando? Tu és meu parceiro, sabe, do improvisado. Cuidado quando você tiver o seu amigo que tá na sua frente. Os humilhados serão exaltados. Não tô te desmerecendo porque isso é batalha. Você já vai perceber que nessa porra me concentro. Então me dá um prêmio porque eu não sou um gênio. Esprega a lâmpada pra tu ver o vidro sair do vento, porra. O bagulho é muito doido, eu tô pesado. E é muito fácil amassar MC ruim. Mas se hoje você achasse um gênio, sei que teu primeiro pedido pra ele era pedir para ganhar de mim. Não, eu ia pedir pra ganhar de você. Tá tranquilo, mano, que eu amo minha família. Até porque se você fosse um gênio, não esperaria logo. Eu deixaria lá e você ficaria. Mas tá suave, porque nenhuma rima sua, meu parceiro, ela é só um dia. Mas valia, você rima mal. E na verdade, mano, quando você tá rimando, o mob nem avalia. Realmente a lâmpada você nunca esfregaria. Minha rima é aquela, a famosa de Itacuja. Sendo que esse cara, ele é tão preguiçoso que se tu achasse a lâmpada, tu deixa a vela suja. Não lava um prato, é sem boato. Vindo te bate, até no hiato, porque eu rimo, só em hiato. Corto o boato, porra, loto o boato. E é isso, primeiro round daquele jeitão, mano. Vocês ouviram a rima dos MC, gritou pra um, grita pro outro. Por direito que começou o round. Barulho só pra quem achou que foi VL Nobre, família! Só desmerecendo, né, daquele jeitão. Barulho só pra quem achou que foi Vitu, família! Vitu pela plateia, meu jurado entrou, 2-1. Vitu 1-0 daquele jeitão. Solta. Tchau no beat. Tchau no beat, mano. Tchau no beat. Tudo com vem, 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 vem. Quero ver, quero ver! Sangue! Quero ver, quero ver! Sangue! Quero ver!
fácil ensinando como faz o ataque. Sinceramente, você pensar que Vitor tá de hack. Vitor vai chegar pesado porque é fácil logo a construção. Parece Chico Buarque, que você arque com essa consequência. Que na batalha você marca com a decadência. O Vitor chega com pesado na levada, você logo vai me olhar como se fosse uma excelência. O Vitor vai chegar pesado, você pega a visão. Que agora é parte é the end. No seu ataque, você desperdiçou o verso. Olha como eu faço meu e pega a visão se tu aprende. Pra da próxima semana você vir. Você acha que você vai rimar melhor? Porque nesse momento geral já te nota. Mas você sabe que tua nota é dó. Não é dó, tá tranquilo, mano, rimando agora. Você sabe, pra você é ridículo. O ano é lírico, eu não vou respeitar o juiz. Porque eu não respeito o meritíssimo. Mas tudo bem, cê tá ligado, mano, que eu faço meu freestyle. Você é o sequela. Falou que você quer falar das leis. Aqui tem as próprias respeitas da favela. Isso que você tem que entender. E mano, meu parceiro, esse é o B.O. Porque eu sei que você veio de longe pra caralho. Mas eu sei que favelado é um fundamento só. E eu tô seguindo o meu caminho. Que é o seu também, tá tranquilo, no improvisado. Só que eu percebi que você tentou dar um papo. Só que o seu papo ele tá com dos lados. No governo tem a rua, a lei Rouanet, pra cumprir os afazeres. Na favela realmente tem um fundamento, a gente sempre vai botar a rua neles. Pega a visão que você vai ficar no quase. Tua cara vai precisar quebrar a quinase. Você disse que não respeitar juiz, não respeitar o jurado que tu não passa de fase. Só que eu não tô falhando, você jurado, meu mano, eu sou o seu problema. Você não entende, pra eles eu sou o problema do sistema. Então, não treme, meu parceiro, rimando agora, você é moleque. Só que você tá rimando tremendo, porque na batalha freestyle você deve. E, vem, vem, no beat tu encaixa quando? Sabe que tu é o pior. Não sou o juiz que se eu bato o martelo, eles me chamam de Thor. Você é que vai perceber que tu é um Loki no hip hop. Que Vitor que chega pesado que de Pernambuco aqui na Rocinha fiz teu Ragnarok. Ragnarok, meu mano, cê sabe do que percebendo. Só que você disse que é o Thor, então Ragnarok, zumbando, vencendo. Isso que cê tem que entender. Você não conhece a referência que você cita. Você é MC ruim pra caralho, meu parceiro, eu aqui no Atiça. Eu gosto da mitologia nórdica e também gosto da mitologia grega. Eu sou um deus, não vou te chamar de semideus. Porque nessa batalha nem nascendo você chega. Fechou pra dentro aqui na segunda fase. Ficando quase, mano, pega a visão com todo instante. Aí você já percebe a diferença do nível de humano e do gigante. Tá bom, só que com essa gima aí, seu freestyle tá pensando que é de telecine. Quando que você fala pra mim, você vai ver o humano vencendo no final do filme. Isso que você tem que entender, porque rimando tá ligado no detalhe. Só que eu tô com o fit, não é telecine, é Sport Life. Barulho dessa batalha, família! Que é isso, tá aquele jeitão, meus aliados. Vocês ouviram aí, mano, dizendo em cima, gritou pau, não grita pro outro. Por direito, quem começou o round? Barulho só pra quem achou que foi Vitor, família! Tá bom. Barulho só pra quem achou que foi VL Nobre, família! Sem desmerecer ninguém daquele jeito, tá? Vitor pela plateia, meu jurado entrou, viu? Vitor daquele jeito pra próxima! E aí?